Olá, meu nome é Fábio Lima e eu quero que você seja muito bem-vinda, quero que você seja muito bem-vindo. Vamos começar. Deite-se confortavelmente. E alongue-se. Comece a relaxar seu corpo e destinar atenção para si mesmo. Inspire. Expire. E alongue-se. Inspire. Expire. E alongue-se. Se for possível, mantenha sua coluna alinhada e gentilmente feche os olhos. Observe seus pensamentos sem qualquer interpretação. Seja uma testemunha do que acontece em sua mente. Não se envolva em histórias ou qualquer análise, julgamento. Simplesmente vá se desligando da corrente mental que vem conduzindo a sua vida, conduzindo suas escolhas, atitudes. Mantenha toda a sua atenção e vitalidade na neutralidade dos fatos. Dessa maneira, sua mente retornará ao seu estado natural e você se reconhecerá como consciência. Apenas inspire e expire. Sinta seu coração pulsando enquanto respira calmamente. Mantenha-se imóvel e relaxe agora todos os músculos do seu corpo. Seu fluxo de pensamentos diminui. E seu corpo relaxa progressivamente. Sua pressão arterial tende a diminuir. Dores e desconfortos cedem lugar a profundo bem-estar. Sensações como irritabilidade e impaciência vão sendo dissolvidas a cada expiração.
Deixe a vida se desenrolar, sem qualquer interferência sua. Note, seu relaxamento aumenta progressivamente. De maneira consciente, se entregue ao processo. Mantenha sua respiração mais calma e profunda. Que o seu silêncio vá surgindo naturalmente, assim como a paz da qual já pode desfrutar. Pode ser que você ainda esteja ansioso, estressado com os acontecimentos do dia, preocupado com um futuro que não existe e que ainda reconheça muitos pontos de tensão em seu corpo. A sua mente é muito ativa e é natural que venham muitos pensamentos, lembranças de sua vida. Quando pensamentos surgirem, apenas redirecione a sua atenção para o centro do seu peito. E novamente, sinta o pulsar de seu coração. Eu sei que no início pode parecer difícil, mas se você se mantiver totalmente presente, sentirá o pulsar do seu coração em poucos instantes. Permaneça em silêncio para reconhecer isso. Continue relaxando profundamente. Suas funções vitais se restabelecem naturalmente. Torne-se neutro e assim acessará seu genuíno estado de presença. Observe-se de maneira amorosa, como você nunca fez antes, sem pressa e completamente livre de interesses.
solte-se dos pés à cabeça. Agora, eu farei uma contagem de 20 até 0. A cada número, sinta-se mais próximo de seu sono mais profundo e mais distante desse dia que já ficou para trás. Vinte, dezenove, dezoito, dezessete, dezesseis, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, apenas descanse, descanse.